Após a vitória do Grêmio em cima do Cuiabá, o técnico Renato Gaúcho cumpriu com o combinado e deu ao grupo folga durante 4 dias dessa data FIFA. Durante esse período, aí, alguns atletas lesionados vão ter que frequentar o centro de treinamentos. Além disso, o grupo terá acesso livre a partir desta terça-feira pela manhã, para trabalhos facultativos. Antes da pausa no Brasileirão, o tricolor retomou a terceira posição do campeonato, sendo que ainda tem um jogo a menos. Como prometido pelo treinador, quase todo o elenco e comissão técnica receberam folga e se reapresentarão apenas na tarde desta sexta-feira. Os jogadores que ficaram em Porto Alegre e tiveram interesse em treinar no CT poderão ter acesso a partir desta terça. Independentemente disso, todos os atletas receberam sugestões de treinamentos individuais de força e corrida para realizar na folga. Durante esse período, Jeromel, que se recupera de lesão na coxa, precisará ir ao CT para fazer fisioterapia. Além do zagueiro, a partir de quarta-feira, os atacantes Jonathan Robert e Lucas Bessosi vão fazer trabalhos específicos com a preparação física. O Grêmio volta a campo apenas em 10 dias, aí, em 14 de setembro, quando vai visitar o Bragantino em Bragança Paulista, aí, para o duelo da 23ª rodada do Brasileirão.